Anacleto Bento Ferreira, candidato Presidente Repubblica, Hussi, Partito Democratico, Repubblica Timor. Li Hussi Conferensi Nasional Partido Demokratiko Republika Timor KPDRT Domingo ne decidi nomea Anacleto Bento Ferreira hodi kandidataan ba Presiden Republika periode ringrua ron singrua ringrua ron lur sing hitum. Razang nebe motiva Anacleto Bento Ferreira hodi sai kandidatu ba Presiden Republika tambah nudar gerasaun kontinuador ho apoi Hussi gerasaun milenial no povo ki terus na imbarak Hussi aldeia to kapital. Esperança no dar Timor Leste, a nação Timor Leste todo, a revolução política, a condição, situação política atual, né? Timor Leste todo e a não e a não ainda quer mudar. Tamba consequência, mas que o todo sente, o povo todo sente, e tal a bela dia em situação normal ela, situação dia aquela, tamba situação lá dia, mas a união partido todo apresenta a candidatura, barra independente a cara apresenta a candidatura. Exigência da popular, cara, a mudança política, mudança para Mauricio e a Timor. E também, vou ter bem, mas geral teves, tela liga super malo, situação política, Hansa Neihela, fano é mal tudo, né bem, mas aí a noite dia para a cara a mudança, bocan de halo candidatura. Presidente Partido Democrático República Timor nomeia Anacleto Bento Ferreira sai candidato para Presidente República tambah hakarak hatur fila fali Timor Leste e estado direito democrático lolos no hakarak kairmetin espiritu lutador no unidade juventude nian hodi hatutan no harmoniza proceso transição poder político husi geração tuan mai geração fong. Porque Presidente da República nem nian nian canar e lio maka sai vanguarda constituição. Agora, naturalmente que PDRT é candidato a cara a tu hatur fale constituição e ele faz ter bem digno, as, ele se vai bem. Também tu está tendo que tinha nira e que os nem tinha e tinha constituição sofre e também nem a se a medida na sai a missala, mas é preciso de tudo fale constituição que vai ele fazer. Aonde ele lá segredo ida, povo toma catene e lá só uma colia, mas nem povo, também tumba a tua base. Povo macateco. Candidato a presidente da República, primeiro mantém que a tua vale constituição para a minha fatin lolos. Ter plano equipa sucesso Partido Democrático República Timor, sei barresista e a tribunal recurso e a terça semana nem. Almeida dos Santos, Jacinto Fuca, Ziamen.